Amado irmão, amada irmã, neste segundo dia da novena em preparação ao Natal do Senhor, uno-me ao seu coração, à sua família, à sua comunidade, desejoso de que a nossa fé se fortaleça e seja fecunda a nossa comunhão. A todos desejo saúde e paz. Com a amada Mãe Maria, vamos caminhando ao encontro do Senhor Jesus que vem ao nosso encontro para nos salvar. A palavra santa do Senhor ilumina nossos passos neste caminhar ao encontro dele, seu Natal. Importante e necessário é que tomemos consciência do sentido desta festa do Natal para a qual nós nos preparamos. Não aconteça que as preocupações com as festas, presentes, viagens e outras dimensões que têm a sua importância, mas não podem obscurecer o sentido central do Natal do Senhor, nos levem a esquecer o motivo central da festa, Cristo Jesus, uma pessoa. Assim como para nós, cada pessoa é importante, a pessoa de Cristo que vem ao nosso encontro é mais importante que todas. Abramos, pois, nosso coração para ouvir e deixar que a palavra de Deus nos interpele e nos leve a viver um verdadeiro, abençoado e santo Natal. Jacó gerou José, o esposo de Maria, do qual nasceu Jesus, que é chamado Cristo. Conhecer as origens e a história familiar é uma necessidade do coração humano. Todos nós guardamos na memória e no coração as histórias que nossos pais, avós, nos contaram. De onde vieram, por onde passaram, o que viram, sofreram, conquistaram. E como cada um de nós entrou nessa árvore da vida. Como faz bem ao coração sentir-se membro de uma história familiar. O evangelista Mateus também se preocupou em registrar a história, a genealogia de Jesus. A genealogia de Jesus, como lemos no texto evangélico de hoje, visa mostrar a centralidade de Jesus na história do povo de Israel. Tudo converge para ele, nele tudo tem origem. Viver e celebrar o Natal é o tempo de graça que nos aproxima de Jesus, Filho de Deus, o Filho de Maria. O Evangelho nos conta que Jesus não caiu do céu, mas nasceu de uma mulher, é filho deste mundo e Senhor deste tempo. Portanto, irmão e irmã, nesta novena em preparação ao Natal do Senhor Jesus, intensifiquemos ou vamos resgatar nossos laços familiares. Natal é a festa da família. Importante que, mesmo no meio de tantas preocupações, dificuldades, desafios, nossas famílias encontrem espaço para o encontro, o diálogo, o perdão e a partilha. Não basta partilhar presentes, é necessário partilhar a vida, sobretudo a solidariedade e o perdão. Pela intercessão de Maria, pedimos pelas famílias, por sua família, que o Natal marque um tempo novo para nossa convivência familiar. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Amado irmão, amada irmã, Natal é delicadeza de Deus. Deus Filho, Cristo Jesus, o Salvador, que vem ao nosso encontro. Por isso a nossa fé é marcada por encontros. Encontro com Ele, o Senhor. Encontro, à luz do encontro com Ele, com todos os irmãos e irmãs pedindo de nós delicadezas, diálogo,
solidariedade, comprometimento. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, nos fecunde e nos sustente na alegria deste Natal do Senhor. Cantando, vamos saudar filialmente a amada Mãe Maria, renovando em nosso coração a alegria do Natal que Deus nos dá a graça de celebrar.